Pessoal, bom dia. Acabamos de sair do drive-thru e estamos aqui no campo municipal atendendo um pedido dos atletas do futebol. Esse esporte que hoje já é sensação em todos os lugares e também precisamos de um espaço adequado para eles praticarem. Estamos ali, ó, com o Romero, vocês, Mário. Cleiton, falar na frente. Cleiton! Um chauzinho, Cleiton. Eles que são atletas, junto com outros atletas aqui de Caxias. Então estamos na máquina trabalhando, seu Cláudio está ali, tirando esse barro daqui. Nós vamos fazer um quadrado, colocar a areia. Já pedindo para oficiais de ferro, também vai ser uma responsabilidade que eles vão fazer. Nós vamos resolver. A rede. A prefeitura vai colocar o ferro e a rede, para que assim todos os atletas que curtem, que sabem praticar o futebol, tenham um local adequado também para essa prática. E aqui também é importante dizer aos atletas do nosso município, se Deus quiser, brevemente, né, nós já estamos nos organizando para consertar esse vestiário que está aqui acabado, nada sendo, mas também nós vamos dar um espaço adequado para todos os atletas do futebol que aqui vieram praticar esse esporte tão querido na nossa cidade e no Brasil todo. Acompanhe nosso trabalho, lembrando que a nossa maior obra é cuidar das pessoas. Um forte abraço.